Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee e galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo com vocês de Fortnite. Hoje eu tô aqui com o Joãozinho, ele me falou que a gente vai ter 3 win, que ele tá bom, ele falou que ele tá bom e ele vai ter 3 win. Então é isso que a gente vai fazer aqui hoje, vamos jogar com essa skin nova aqui, tá ligado? E aí, a gente vai ter 3 win, pelas palavras de Joãozinho. Joãozinho, o busão está passando por Tilted e Londrina. Onde iremos? Tem um lugar que eu gosto muito disso, só que ninguém cria coragem de ir lá comigo. Quem? Onde? Aqui, ó. Poxa, por que não? Então vamos lá, eu gosto de cair lá. Poxa, é uma fazendinha legal. Ó, quer ver o segredinho? Cai aqui, ó, Edu, no meteoro. Fechou. Não sei o que você tá falando de segredinho, mas beleza. Tem três baús lá e a pedra. Tipo, três nunca é tanto certeza, mas dois, um sempre tem. Tem um dentro do caminhão, ó, um em cima do carro. Tem madeira perto também, ó. É mó bom. Ó, tem um em cima do carro e um no caminhão. Tem a minha aqui, tem 12, ó. Tem dentro do caminhão também. Pula, pula. Gostei muito desse lugar, Joãozinho. Vou eu várias vezes com você, caso você precise, entendeu? Tem a Pegou 12 aqui. 12? Tem aqui, ó. Aí dá pra pegar a pedra do pulo e ir pra cima. Não tem coisa, tem bloco. Opa, tá Também não. assistindo? Tá Ali assistindo? pra direita. Ó, tem um Grubb aqui, Grubbs. Tem um baú aqui. Tô aqui. Vamos. Ó, uma lhama lá, ó. Delícia! Adorei esse lugar. Nossa, tinha Scarzão aqui! Roubei! Porque eu sou mal. Tojo. Roubei porque eu sou mal, tá? Eu pego o Lubão aí, ó. Peguei Scarz e pego o Lubão. Pega a M4 também, ó. Não tem bala, Eu né? já tenho coisa pra ficar com 50, pega aí. Tá. Eu tomei tiro, né? Se Calma mata. aí. Fechou. Tava ouvindo gente construir. Cadê a lhama? Os caras pegou aí. Não Você foi tá eles, com não. nada de recurso? Mas não tô com bala? Você tá com bala? Não, mas tô com bala, sim. Ó, tá aí, tá. Ai! Tomei na cara. Cadê ele? Não sei. Mano, eu tomei direto. Tá dentro da coisinha ali, da casinha. Lá em cima da casa, quer dizer. Provavelmente tá com um amigo. Tá lá, ó. Não, é dois. Já foi. Os dois? Yes. Nossa senhora! Ferrou, tô sem life. Gastei tudo minha madeira ali me protegendo. Era cavaleiro, né? Não, era um casal coloridinho. Não, mas um era cavaleiro, eu vi. Nas Não. costinhas dele. Não. Ah, tá, tinha um escudinho. Tem bala aí pra mim? Kit. Sei Ó, lá. tem bala aqui, pega 100 aí. O negócio é, tipo, tem. Calma aí, deixa eu contar. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis maçãs. A gente consegue recuperar 30 de vida aqui. Então dá pra, tipo, a gente encontrar a bandagem e você terminar de curar sua vida ali. Entendi. Deve ter aqui nessa coisa aqui. O problema é que tá aberto, então. Provavelmente tem gente aqui que a gente desconhece, porque aqueles menininhos Aqui, ali ó, não. tem bandagem. Aqueles menininhos ali não abriu aqui não, ó. Pega aqui. Aqui já fica full. Aí é só comer as maçãs. Fica tudo lindo. Eu Mano, eu vou tomei uma pegar. rajadona. Eu acho que os dois combinaram. Falou, vamos atirar naquele. Cadê as maçãs? Aqui, ó. Maçãzinhas. Ó, maçãzinha 1. Maçãzinha 2. Maçãzinha 3. E maçãzinha 4 e 5. Fechou, tô full, tô full.
Vamos procurar itens. Nossa, a construção, mano, que nós fez por causa de dois caras. Mas... Normal, né? Pega coisa de novo. Tá, eu acho que não tem baú aí, não. Deve ter baú aqui pro lado aqui. Safe, João. Tem pedra pra gente pegar e ir embora. Tem pula-pula aqui comigo também. Mas a pedra é mais rápida, tem razão. Tô falando, esse lugar é bom. Vamos ver, né? Até quando? Eu tô mentindo que agora não matei ninguém. Até quando a gente, tipo, acabar o meteoro. Aí quando acabar o meteoro fica ruim. É, mas eu só tô mentindo. Então, tipo, tô triste. Por mais que tenhamos pegado coisas, ainda estou triste. Tem outro baú aqui. Opa, doce da nova, tô gostando desse lugar. Tô começando a amar ele. Opa, tem outro baú aqui. Sinto uma esperança, assim, da gente conseguir matar um aqui agora, né? Porque, tipo, eu não matei ninguém. Então eu vou lá pegar a pedrinha. Wait for me! Wait. Ah, me corta azul aqui, João. Você quer? Eu tô com uma já. Fechou. Vamos lá pegar a pedrinha com você. A gente já vaza daqui. Em busca da vitória. Ah, tem três pedrinhas, tá de buenas. Essa safe aqui também, ela é a mais leve de todas, então tá tranquilo. O problema é o pessoal que fica esperando ali, né, nas fontes salgadas. E Pedrita? Pedrita? Cadê você? Ah, está aqui. Estou indo. Nossa, mano, esse negócio aqui, tipo, pra correr da safe. É a melhor coisa que já inventaram. Sério mesmo. Acabou a sua? Acabou. Mas é porque eu passei em algumas casas ali pra pegar umas coisas. Peguei um kit full. Essas casinhas sempre tem baú, sabia, né? Opa! Foi de você? Calma aí, isso aqui é uma pessoa. Morreu. Opa, tem gente passando. Pegue o pombo. Pegue o pombo. Mais um. Ai, foi mal. Parei de tirar. O outro aqui, ó. Onde? Aqui, ó. Matou. Boa. Tem 12 aqui pra tudo que é lado. Tudo nosso. Grubinhos aqui. Dois grubons 50. Tem de 25 aí? Não. Tem aqui, ó. Tem lançador de granada, se quiser levar aí. Tô levando. Tô aqui o grubinho de 25, João. Tem madeira aqui embaixo sobrando. Tô aqui, tá aqui, ó. Tá pra vocês aqui. Não, joguei sem querer. Eu ia usar o kit e eu errei o botão. Tá o seu outro aí. Fechou. Estamos prontos, amigo. Carrega as armas. Vamos para a próxima safe. Você pegou a bandagem? Peguei. Só tinha duas. Pegar esse sniperzinho dele. Nossa, esse cara que pegou ele ama também, hein? Eu tô com 99,9 de madeira e de pedra. Eu também, mas não de Nossa, pedra, mano. Vamos embora, por favor, porque eu não aguento. Eu odeio esse lugar aqui. De montanha, né? Atravessar o rio é a pior coisa que existe. É, porque tem gente de dois lados te tirando. Vamos que vamos.
Tem um baúzinho, dois baús aqui de praxe com globo de 50. Outro globo 50. O mais na perto sem mira. Azul? Nope. Verde. Tô quente as balas, não tá precisando de bala? Não, não, bala tá de boa. O cara pegou lhama mesmo. Tipo, aquela nossa lhama lá foi tipo cagada. Porque não veio mala. Essa aqui veio. Ai! Esse buraco aí não tava muito bem não, hein? Tem alguém aí? É isso que eu tô tentando ver. Eu não tô vendo ninguém. Ah, tô vendo. 288 em cima da montanha. Nossa, que raiva. Ele vai pegar a gente. Vamos pra outra montanha aqui, não vamos tentar ir pegar eles lá não. É, porque senão é desvantagem. Pelo menos estamos em safe aqui, ó. On safe, né? Em inglês seria on safe. Você sabia disso, João? Que tudo que é online, você fala on, tipo, na safe, tipo, on safe. Nossa, lá em cima! Você viu? Vi. Esse cara tá construindo um prédio lá. Só precisava de uma sniper com mira. Calma aí, deixa eu fazer isso aqui. Nothing. Prédio aberto na nossa esquerda. Tem prédio aberto? Toma cuidado, Joãozinho, pra não tomar tiro. Prédio aberto, esquerda, tem de tudo quanto é lado. Se a gente tem suporte para fazer, para atacar nisso? Não. Dois balões caindo aí, ó. Acertei lá no prédio aberto. Tá meio com medo agora, né? Dá pra tentar meio que lá no prédio aberto. É, o problema é os caras do lado aqui, esse que é o negócio. Vamos ver onde vai fechar a safe, qualquer coisa nós usamos pula-pula. Eu tenho um também. Então, tô falando disso. Nossa! Mesmo. Dá pra gente... Ah, de qualquer jeito a gente vai ter que ir pra Torres Tortas. Olha lá, tentou atirar em mim, pilantra. Atirou em mim, mas o life dele aqui, mano. Toma cuidado pra não ficar tão em pé e tomar de sniper pra esquerda. Eu tô mexendo, tô mexendo. Constrói uma barreira na esquerda e aí você fica mais de boa. Tem como destruir aquela base dele, não? Lá embaixo, você viu? Tipo, no topo do prédio, mas tá lá. Sim, eu vi. Na onde? Lá. Eu mando de lá? É. Derrubei um. Quer só construir o pula-pula, só construir. Quer ir, não vai, tô aqui. Constrói, tá constrói. Ok. Tem partinha aqui, tô construindo. Foi. Eu errei o tiro. Famas, Snipa. Tudo no nosso nome. Tá, tem jetpack aqui. Vem cá, Edu. Vem cá, rápido, rápido. Aqui, ó. Aqui onde eu tô. Quero usar o pula-pula. Tem globinho? Globinho pra mim? Não, tem globão de 50, tá. Eu tive um fulminante ali, hein? Vou dar suporte, assim, pra não ganhar, porque eu quero ganhar. Eu dou suporte, você se mata, tá ligado? É assim que funciona isso. Fechou. Ó, vamos descer tá daqui. Fechando. Quer fazer um pula-pula? Tem um monte de balão ali, ó. Então, dá pra ir nos balão. Eu vou num aqui. Sempre aí tem dourado. Famas dourado, quer? Não. Ai, cara, tô perdendo dano. Não consegui trocar o coisa. Pode pegar a sua famas. Tá fazendo pula-pula aí? Não, eu não tenho. Tô vazando correndo. Tô correndo também. Tem 8 pessoas vivas. Será que é aquele pessoal que tava lá em cima da montanha?
Eu não sei o que que aconteceu com os caras da montanha da esquerda, mas vai dar pra chegar de boa. Chegar vai, o problema é que eles estão sempre em cima da gente. Então a gente sobe também. Tem que subir naquela montanha zona que tem ali na frente, sabe? Do parque agradável. Porque as aí não é muito interessante, não. Assim vou dar uma vinda aqui pra esquerda. Só cruzar uns olhos, né? Vamos ver se tem gente vindo das torres tortas. Não. Tem o que. Opa, que é isso? Dessa montanha aqui da esquerda. 328 Ó, mais 12 ou azul menos. aqui sem mira. Na direção da casinha. Você quer subir na montanha ou quer ir atrás deles? Eu tô já aqui, ó. Nossa! Vou dar safe. Aqui, ó, o cara vai entrar dentro dessa casinha aqui, ó. Tô indo. Tô indo prestar suporte. Vai! Já morreu, Edu. Vai que tem dois, né? A gente nunca sabe. Caiu direto. Tem sniper roxo aqui, umas coisas que quiser. Ó, fica aqui, ó, comigo. Tem globão aqui, ó. Deixa eu tomar um, eu já pego o outro. Já foi. Ó, a gente lá na montanha, tá vendo? Vai ter que subir, mano. A montanha aqui é muito ruim. Vamos subir pra essa montanha aqui. Eles estão tretando na outra lá da frente, eles vão ter que sair de lá. Tem cinco vivos tirando a gente. Dá pra ganhar. Dá pra ganhar, não. Se você fechou na gente, fechou bonito. Literalmente. Nossa, que tristeza, só matei dois. Tô construindo já aquela base assim, entendeu? Tomara que essa aí feche na gente. Morreu dois. É, agora já era, Joãozinho. Se eles tiverem pula-pulas, vão pular na gente. Eu vou usar esse lança-foguete aqui pra fazer um combo junto com o negocinho que eu tenho nas costas aqui, com o jetpack. Olha lá, lá atrás, lá, ó, tá vendo? Construindo, subindo. Tô vendo. Só pra dar um sustinho nele. Pra ele parar de atirar na gente, né? Porque ele não tem o direito de fazer isso. Aquela árvore tá tancando? Ai, eu tomei. Desceu, João, desceu. Tô tirando lá embaixo. O cara ali também, você viu, né? Vivi. A safe tá pegando ele lá. Acho que lá é safe. Não é não. Oxi! Esse ferrado. Cadê eles? Tem um na esquerda aqui no 318. Errei. Tô errando o tiro de sniper. Tem a árvore tá protegendo eles. Tem que tomar cuidado com o John Wick, a gente não sabe onde ele tá. Provavelmente tá subindo, isso é satisfação. Cadê? O cara tá no negativo aqui no 230. Cadê o outro, velho? O John Wick, não sei.
fiz uma base louca ali para o cara não destruir. Aqui, aqui atrás, John. Não! Ai, foi mal. Não foi em você, não. Você me empurrou com o lança-míssil. Sério? Aham. Uhum. Um morreu ali embaixo. Morreu? Morreu. Como que ele morreu? O cara que tava sozinho finalizou. Foi? Tem mais um agora. Ali, ali, ó, o John Wick. É o John Wick? Tá aqui, ó, pra esse lado, é. John Wick tá aqui embaixo, ó. Já foi. Foi. Uma. Falta duas. É ali que nós vamos ou não vai? Aonde? Londrininha. Bora? Ai, meu Deus. E agora, Jojo? É difícil jogar desse lado assim, sabe? Por quê? Você é uma pessoa muito boa, treinada, joga mais de 5 horas por dia. É complicado. Mas eu resisto. Vai que vai. Aí exagerou. Tá, tem alguns itens aqui em cima, eu tô vendo onde que eu vou pular aqui, se eu vou pular na piscina. Acho que eu vou pular na piscina, que a piscina tá com uma dozona aqui, ó. Pra conseguir me defender caso dê alguma merda. Tem dois aí com você. Então vem pra cá e tá me ajudando, meu amigo. Na verdade, caíram tudo aqui no canto. Não preciso mais. Obrigado. Eu preciso de ajuda. Você precisa? Eu não tô ouvindo isso. Joãozinho pedindo ajuda pra mim. Um já foi. Então tá aqui, ó. Dois de vida, matei. Boa. É que eu só tinha pegado um revólver e uma pistola. Bom que ele abriu o baú pra nós, né? Exato. Tem um sniper pra você. É uma Famas. Quer? Gosto. Tô com o Jimmy Cota Azul já, relaxa. Tinha Globinho em cima da piscina. Vou lá pegar. Em cima do teto, você fala? Em cima do teto. Fechou. É, eu nem entrei na piscina, cheguei, tipo, você falou, preciso de ajuda, já fui. Fechou, fechou, fechou. Aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui pra nós. Tem um grupo Zetis aqui também já, que já regenera vida. Tem um baúzão ainda. Você pode pegar do posto lá que não tem. Mais um grupo Zetis, ô João. Tô pegando aqui um sniper. Cadê? Não tinha grupo aqui não. Em cima do teto. Então pegaram, então. Pegou? Pegaram, não tinha nada. É do teto aqui da frente. Tem um sniper aqui, ó. Então, do teto da frente mesmo. Oxi. Tinha nada ali, não. Você pegou a Famas? Peguei, peguei. Ah, aqui não tem nada não, João. Vou dar uma última checada aqui, mas não tem nada. Nem baú lá na frente tem. Ou será que é aqui no posto e eu vi no estacionamento e eu vi errado? É, você pode estar vendo coisa. É no estacionamento. Ó, vou pegar madeira aqui. Pra onde que a gente vai depois? E o que manda? Deixa eu tirar aqui a sombra. Aqui, ó, Edu. Eu já tenho dois aqui. Eu acho que eu vou ficar 100%. Fechou. Eis a dúvida. Kit full ou bandagem? Dá pra deixar que eu levo um. A bandagem aqui. Tá ali, ó. Tá lá. Ah, leva a bandagem. Tem outro sniper lá, João. Que cor que é essa sua sniper aí? Azul. Eu não sei ver a cor, mano. Ai, tem Scar, Joãozinho. Boa. 400 aqui, vamos pegar? 400 do quê? De tijolo. Ah, eu não vou pegar não, vou te ajudar aqui. É roxa.
Não, eu prefiro jogar de Scar. De famas? Ou de famas. Nossa, demora okay. muito. Então, por isso que eu falei, vou te ajudar. Jesus amado. Tá, mas de qualquer forma a gente vai pra Tilted Tower. Você que manda. Não, não, você que manda. Tudo no seu nome hoje, Edu. Não, não gosto disso. Muita pressão psicológica. Quanto você já tem aí de 150, pedra? 150. Eu tô com 170 aqui já. Tá quase. Mano, é rapidinho, ó, se não for junto, ó. Tem cara aqui. Aonde? Em cima do posto. Tô indo. Tem outro vindo aqui. Foi. Pilantra? Tem pedra dele? Tem kit full aqui, ó. Ah, tô de boa, tô de boa. Vou tomar. Tem 230 de pedra aqui. Sorte na nossa. Quer o kit full? Não, precisa não. Falta pouco. Ah, é 400, né? Já dá pra comprar já, vou comprar então. A gente já parte já, pra onde você quiser. Eu só não vi se tinha outra pump lá. Tinha uma verde. Tem bandagem aqui dentro, ó. Ah, vou pegar, tem double pump aqui. Bandagem já tem 14. Não tem um bala agora, né? Mas tem uns trequinhos aqui que abre com bala, então. Fechou. Tô com 15 também, bandagem. Vamos? Bora. Percebeu que não tinha muita coisa, né? Como assim? Muita munição. É, mais ou menos. Tem outro baú aqui. Pega aí, vai que vem um lança-mísseis. Vamos embora. E aí os lança-mísseis dão umas sortes. Não, não veio nada. Mas tem bala aí, né? Pelo menos. Veio secador. Fechou. E agora, Joãozinho? Torres tortas. Eu não gosto aqui. É, que a safe tá fechada, dá pra ir... Não, é melhor torres. Eu sinto repugnação desse lugar. É só a gente não chegar aí e entrar, tipo, ficar ali em cima. Aí a gente só vai quando tiver certeza. Nunca. A gente não precisa passar pelo meio dela. A gente pode ir rodeando aqui, ó. Eu nunca tenho certeza, ó. Parece que ela tá quietinha, parece que não tem ninguém. Mas tem alguém escondido no prédio. Sempre tem. Olha uma Scar dourada ali, ó. É, você tá te chamando. Tá vendo? Parece que ninguém tá aqui. Opa, aqui no lago tem gente tretando. Então vamos voltar. Falou, tá escutando barulho? Eu tô indo pro barulho. Você gosta do barulho, né? Lógico, eu sou igual gato. Ó, tem um aqui em cima da montanha e outro lá no posto. Você tem sniper aí? Pra fazer tenho. Então vai, o cara tá paradaço lá, ó. Ele andou na hora que eu atirei. Tô tretando ali em cima. Quer paraquedas? Bora. Tô, só vai. Um já foi. Tem aqui. Foi. Boa. Só que eu fiquei com, tipo, pouquíssimo life. Tem Scar dourada, sniper aqui pra você também, tá, João? Ok, tem fogueira aqui. Fogueira e gloob. Na verdade, dá pra curar aqui com a bandagem. Quem que tá construindo igual louco? Eu. Olha isso, bem que nós veio, ó. Ó, dá pra curar já, relaxa. Vê que nós vê, um monte de item. Tô de boa, tô tranquilos.
Tem outro pula-pula aqui, cara, a gente precisa ir pra safe. Vem cá, Edu, fogueira, ó. Não precisa, tá curando o meu já. Ah, já cura aqui, porque eu vou precisar. Será que tem alguém pra cá? A safe fechou longe. Dá pra ir com pula-pula. Você tem outro? Tem outro, só que não tem muito bloco. Eu também não tenho muita coisa, não. Então, esse que é o problema, isso. Se tiver Brocos, dá pra gente ir. Não, vamos indo por volta do lago, ainda tem tempo. A não ser que você queira muito pular o lago, porque a gente erguei agora aqui no meio de um lugar tão aberto desse. É suicídio, é suicídio. Só que tem gente que passou pelo lago, você viu, né? Vi. Mas isso pode ter sido gente que caiu. Tipo, de paraquedas pro lago? É. Quem que faz isso? Ah, não sei, às vezes os caras gostam de fazer. Tipo, é igual a gente com Londrina. Não, mas Londrina, pô, é no chão, não é no meio de um lago. Ah, mas sei lá, tem gente que gosta. O bom é que e direto passa a gente aqui. Ah, o bom é que eu achei a maquininha de Scar. Todo mundo feliz, todo mundo lindo. O problema é que a gente tá no negativo aqui. Não, aqui tá de boa. E vai fechar lá na Terra do Anarchist. Anarchist Graphics. Ai, tomei! Tiro você de onde? Das costas. Da frente, ó. Da onde? 338. Acertei tiro nesse. Tem um sniper lá, aham. Tá subindo o carinha aqui. Aqui não é safe, Edu, vambora. Tem que matar esses caras. Cuidado, João. Cadê os outros? Vai. Nossa, que pilantra, velho. Estão vindo também. É só pegar eles, tipo, saindo da safe, porque eles estão preocupados com a safe. Derrubei um. Boa. Vou botar aqui nas costas, ó. Ih, Edu, deu ruim. Deu bem. Matei ele. Eu achei que tinha derrubado. Oxi! Eu atirei nele, tipo, não acertava. Eu achei que tinha derrubado por causa do negócio da safe, só que apareceu Groom. Aí, do nada, assim, tipo... Falei, derrubei. Mas não derrubei. Ele vai morrer, eu acho. Não, tá morrendo que te full. Não, ele fez cagada. Fez cagada. Vai morrer. Mano, que bosta, João. Morremos, né? Infelizmente. Partida quase ganha. Mas vamos pra Londrina, né? Londrina é o caos. É a margem da vitória. O dia do sacramento. É o ó do Borogodó. Quê? É o ó do Borogodó. Tipo, por que minha mãe falava isso quando ela tinha 13 anos? Mas foi o que veio na minha cabeça. Meu Deus, de onde você tirou isso, cara? Não sei. Ó, tem baú aqui, eu vou pegar, tá? Pode pegar. Cima da montanha, você consegue ficar vivo aí sem mim? Deve ser muito difícil pra você, né? Prometo que eu vou tentar, ao máximo. Ok. Tá, tem quatro aqui. Quatro o quê? Pessoas. Sério? Yes. Como assim, cara? No quatro campo? Peoples. No campo? Não, no campo não, mas tipo aqui. Só preciso de uma 12. Em cima do telhado tem um. Foi um. Tá aqui no piscinas. Estão tretando ali. Show? Yes. Deixa eu ver se o outro lá de cima caiu, porque se não caiu, tem dois. Oxe, acho que caiu. Não tinha nada. Opa, aqui!
Não, meu kill! Ah. Ele tava quase, tava por um triz. Quando você falou, já era tarde demais. Edu, tem um negócio pra recuperar toda a tua vida aqui e o escudinho. Fechou. Só que eu vou precisar de uma bandagem só pra recuperar ela. Tem bandagem aqui. Só tem Gruber aqui, tem uma Digo. E se você tiver uma pump, pega pra mim, tô com a automática azul aqui. Você gosta de pump, né? Yes. Agora é automática, porque eu erro muito, tiro, então, tipo, automática dá tempo de voltar, tipo, entendeu? Eu gosto de duas pump. Ah, você gosta de double pump? Hã? Tá jogando de double pump agora? Faz tempo. Cara, extraordinário esse menino. Jogo, na verdade, eu gosto de jogar com a 12 nova e com a pump. Tem M4 azul aqui. Fechou. Tem car, tem tipo a K dourada, K azul. K dourada, nem existe K dourada. É que eu vi dourada pessoal, daí tipo, do gol, entendeu? Minha mente. Aqui, ó. Vou deixar tudo jogado pra você aqui no campo, ó. Junto. Você só tem que vir aqui buscar. Ok. Tem a K lá? O quê? Você pegou a K aqui? Vai pegar aqui. Eu tô com famas. Nossa! Tô com tudo, menos bala. Deixa eu dropar um pouco de bala aqui, ó. Aqui. Eita! Cadê? Venenosa essa daqui? Essa aqui é venenosa, chama ela de venenosa. Ela é feita para matar. Você tá escutando alguém aqui em movimento? Dou. Deixa eu ver se tem alguma coisinha ali, se alguém passou ali no lugarzinho sagrado que eu sempre vou, mas tipo, tô parando de ir porque tô vendo costume. Madeira. Já vieram aqui. Só faltou um globo de 50. Você tem pump aí? Não. Tô com 12 automática pra branca. Pega azul aqui então e me dá uma branca. Mais globinho. Dropei no meio do caminho. Já tá com pump? Tô com uma. Daí eu jogo com a outra. Branca. Enquanto não acho outra. Só pra tirar o tower. Você acha uma 12 rapidinho lá. Rapidex você acha lá. Vambora. Eu acho que vai ter uma aqui, ó. Nessa casinha. Sempre tem sorte de ter pump ali. Eu vou ver na do lado aqui. Que é do lado também. Direto tem. Eu acho muito interessante a gente ir pro bloco, agradável, entendeu? Pegar o pessoal de lá, mas... Aqui, achei uma pump verde. Aí, ó, tô falando. Onde você quer ir? Onde você mandar. Não, vai, você escolhe. Pronto, aí no reto aqui. Vamos, se garante pra te tratar comigo, ó. Ah, garantir sim. É que eu quero win. Entendeu? Pra ter win, tem que jogar ceifado. É que, tipo, eu não tô, assim, com o meu reflexo mais árduo e mais rápido, porque eu tô com um pouco de sono. Você não tá dormindo? Não, dormindo eu tô mal, tô com sono. Então você não tá dormindo muito? Exatamente. A gente conta, então, que eu estou preparando aí uma... Uma casa pra você dormir quentinho. Vai ter comida lá? Vai ter comida. Vai ter churrasco? Bom, se você fizer, vai ter tudo. Eu só vou comer e dormir, então. Ó, tem cara ali, ó. Tá com um peteleco de vida. Roubei de volta aqui o que você tinha me roubado, lembra? O outro lá. Eu vi. Ele tá de sniper. Não dá pra brincar com ele dessa vez, não. Derrubei. Ele conseguiu subir, hein? O amigo dele tá caído. Não. Ó. Oh. Foi. Grubets. Grubelets. Tem grubinho aqui também. Tem sniper aqui pra você, ó. Cadê o sniper? Ah, tá aqui. Caramba, pensei que você... Falei mesmo, tá com problemas? É que de vez em quando os itens estão sumindo pra mim. Mas é só a Famas que tá sumindo.
Tem mais nada aqui. Falei que vim pra cá é sucesso, porque você rouba item dos outros. A gente teve sorte que os caras estavam separados ali, porque parecia que eles jogavam bem. Oxe, essa casa aqui nem lootearam? Tem algum bom Master of the World aqui, você quer levar ele? Posso levar, tem espaço. Tá aqui no subsolo. Não, talvez lootearam, só não lootearam o subsolo, né? Não, aqui em cima também tem baú. Tô pegando madeira aqui enquanto isso, que eu acho muito mais interessante levar madeira pra eu subir torre e fugir, tipo, caso dê alguma merda. Dá uma olhada aqui em volta pra ver se não tá vindo nenhum lugar, dá pra nós descer pro lago. Odeio o lago. Ou a gente vê pra onde que a sua IP chave vai pra ela. Não é fácil. Safe fechando, será que vai vir alguém aqui da safe? Eu acho que não, porque tem 27 vivos, né? Então, tipo... A safe vai fechar onde tiver o fluxo de gente. Ai! É, se você não quer ir pra torres tortas darão um jeito de você ir pra ela. Então vamos, né? Se ela tá pedindo, se ela quer mesmo que a gente vai, a gente vai. Com medo, mas vai. Você não quer passar pelas fábricas, não? Ué, você não disse que não gostava do lago? Não gosto de nada, né? Por falar pra escolher, assim, eu não vou gostar de nada. Todo lugar morre. Então, tipo, eu nunca vou gostar. Mas não tem nada lá, que eu tô vendo que os paletes tá destruído, então vamos reto. É, tem umas construção ali. E aqueles paletes que fica lá, sabe, que tá destruído. Tidal Towers tá lotado, então vocês tão... Sacanagem, Tidal Towers. Famosa TT. Certeza que tem gente, demônios. Olha o baú ali. Vai pegar, não? Se quiser, pode ir lá. Eu tenho preguiça. Eu sei. Esse negócio decidiu... Tá ruim aqui. Pra mim foi bom. Viu alguém? Não sei. Não sei se foi porque renderizou agora, mas eu vi umas coisas mexendo aqui. Nossa, eu tenho uma raiva quando isso daí mexe. É que eles fazem isso aí pro jogo, tipo, não pesar tanto. Mas do nada, tipo, a plantinha que... Que era pra ser reta, ela mexe. Foram pra fábrica, tipo, hein, João? Tô vendo ponte ali, ó. Aqui é a fábrica. Passou por aqui, ó. Passou, eu vi. Tem uma pontezinha aqui. Tem coisa lá nas minas matreiras. Aqui quebraram a árvore. Tem construção. O João decorou o mapa. Por quê? Ah, não. Pensei que tinha quebrado a árvore e tinha sumido. Mas bateram na árvore. Tem gente ali na torre do... Aquela que tá em cima da montanha. Tem trap aqui dentro dessa casinha. Não entre. Ok. Já vi. Torre quebrada ali, né? É ali, ó. Tá... Não, ali também, ó. Tô tretando aqui embaixo, ó. Atordoei um. Tem outro aqui também, João. João. Oi. Aqui embaixo, ó. O cara vai subindo a gente. Nessa construção aqui, ó. Tô vendo. Lá ali, entrou lá pra dentro. Opa. Da onde? Vamos virar sanduíche. Famoso. Quer sair daqui, João? Calma aí, que ainda tá de boa. Dava pra gente ir lá, dá pra gente ir lá. Aonde?
Lá naquele cara, lá na Torres Tortas, aqui, ó. Se tivesse pular por era melhor, mas agora já estamos aqui. Quem que deu tiro na gente? Os caras de cima da montanha. Oi. Tem nossa amiga também, né? Tem esse cara aqui. Deixa eu quebrar isso aqui. Ai, é... armadilha. Sorte sua que a armadilha não tá mais dando 125. Eu tinha morrido. Ela foi nerfada. Eu vou coisar aqui, tá, João? Ok. Tomar o Globão Master lá. Safe me. Tem Zuka aí. Nossa, safe fechou nos caras lá. Então, por isso que eu tô tomando, pra pegar a Zuka. Oxe. 7 balas, se tiver bala aí pra me dar. De Zuka? 20 aqui, ó. Deixa eu jogar. Viu por onde eu vim? Vi. Mano, assim fechou bem neles, velho. Se eles estiverem lá ainda, né? Tão lá, tô escutando tiro. Tô tretando? Aham. Uhum. Podia ter mirado na cabeça, hein, João? E aí, o que você vai fazer? Acertei tiro num lá. Quer ir, não vai? Fora que eles estão muito altos, né? Sim. Mas a gente precisa se coisar pro cara safe. Esse é o problema. Você não tem nenhum pula-pula? Não. Eles mataram os caras? Matou, vem cá, Edu. Rápido. Aonde? Neles. Tô indo aqui. Tô curando. E eles não estão lá em cima. Um talvez esteja. Quer que eu dou o bazuca? Pode dar. Não tá na construção deles. Já vi ali, ó. Tá aqui embaixo. Vou deixar lugar pra nós. Um já foi. Falta outro, tá aqui embaixo. Foi. Vou ter que subir. Olha os itens do parceirão descendo. Eu tenho 3 kit full, não precisa. Tem 5 globinhos aqui, full. Ó, no chão. Pega aqui. O que você tá levando de cura aí? Bandagem e 10 globinhos. Leva só globinho. Só globinho? É, eu tô com 3 kit full aqui. Dá pra dividir as curas. Ok. Tinha mais item pro chão ali, você viu, né? Uhum. É o amigo dele. Se esvaiu. O problema é esse tanto de construção aqui. Ai! Então, tem que ver se... se a construção deles aqui não tem uma armadilha. Porque senão a gente reforça e fica aqui esperando a safe. Pode ter gente nas subindo. Costas. Aqui, ó. Caiu aqui, ó. Foi, tem outro. Já foi. 99. Eu morri. Ferrou. Tá aí. Tá em cima, João. Sobe. Nossa, eu escorreguei. Dá tiro, que ele tá miado. Caramba. Toma, Globo. Se esconde dele. Tô me escondendo. Tem outro subindo. Uma menininha. Cuidado, tem uma menininha subindo. Tá na escadinha, onde? Tá na escadinha que você caiu, você subiu, que você fez. Sabe a escadinha que você fez pra subir, que você escorregou? Aham. Uhum. Tá ela aí, tá sozinha. Cadê ela? Tá escondida, na montanha, na beira da montanha. Ela tá aí com você? Não, ela não me viu, senão ela ia me matar. Mas ela... ela tava aqui em cima. Ela tava aqui em cima. Tô vendo ela. Tá lá, tá aqui escondida, embaixo da construção. Foi, me cura aqui.
Caramba, velho. Safe. Mano, fica com o clubinho pra você, João. Melhor coisa que você faz. Tá com o Kitfu aí, um Kitfu que eu tá com o clubinho. Caramba, mano. Eu escorreguei na hora que eu fui dar um tiro no cara. E o pior é que eu tirei 99 dele. Então, ele tava com muita vida, porque tipo, a gente deu tiro de 12 pra caramba nele. Tem mais gente aí? Não que eu saiba. Os caras aproveitou, mano. Aproveitou os coxinhos. É muita construção aqui, a gente fica perdido. Tipo, quem tá construindo é você? Sim. Tipo, é muita coisa. .242 e um cara correndo. Cadê? Lá embaixo? É, lá perto da casa, na esquerda, tá vendo? Que tem umas construções ali na esquerda. Tô. Tá com a cabecinha cara... ali, eu vi. Tá. Olha lá, indo pra casa. Tá com a cabecinha ali como se não quisesse nada. Foram lá pra casa. Tá indo lá? Não, só tô aqui em cima por enquanto. Esperar a próxima safe. Tem um baú aqui do lado. Eu sei a posição dos dois. Se eu souber a posição dos outros dois, eu vou. Não sei onde eles estão. Tô escondido. Olá. Acertei. Tô indo pegar o balão. Clubinho, mais clubinho, pega aí. Acertei a rosinha, hein. Bazuca lá, ó. Tá outro na esquerda ali, ó. De sniper, mirando, cuidado. Vou tirar um míssil lá. Tá descendo? Já tô aqui embaixo, no chão. Ah, tomei muito dano, mano. Tem um em cima de você. É win. É? Fechou.